Um enorme buraco na rodovia MGC 122 KM 241 está deixando os motoristas que passam neste domingo, 5 de janeiro de 2020, preocupados em virtude das fortes chuvas. O trecho da rodovia mais perigoso está sentido Capitão Enéas para Montes Claros, norte de Minas, sendo feito o alerta por autoridade das forças auxiliares do município. Nesta tarde de domingo, o blog Jornalismo Imparcial fez contato com o CBU do dia, Tenente Igor do Corpo de Bombeiros, que fez o alerta. Boa tarde. Chegou ao conhecimento do Corpo de Bombeiros, através de informações repassadas pela Polícia Rodoviária Estadual, que na MGC 122, quilômetro 241, existe um grande buraco na via, provavelmente provocado pelas fortes chuvas que caíram na região. Diante disso, o Corpo de Bombeiros orienta todos que transitarem pelo local a ficarem atentos, evitando assim um possível acidente e lesão aos ocupantes do seu veículo. O Corpo de Bombeiros agradece. Uma boa tarde a todos.